Área Sobrenatural. Sobrenatural. Pessoal, resolvi estar vindo aqui fazer a filmagem durante o dia para que vocês conheçam o local. Durante o dia eu acredito que vocês vão ter uma visão muito bacana aqui, certo? Vou estar mostrando aí o lugar para vocês. Pessoal, o mato está hiper mega alto, tá? É a primeira vez que eu venho gravar aqui com esse mato nessa altura, certo? Então é o seguinte, pessoal, vai ser difícil? Vai. Eu vou com calma, ok? Em terras estranhas, os passos são mais leves, ok? Então é isso, pessoal. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vamos filmar aqui. Posicionar a câmera direito na mão. Tô levando aqui a lanterna de testa aqui junto comigo. Cara, não é legal. Ó, o mato como tá, pessoal. Ó, pra mim fazer aquele caminho pra mostrar a lateral da casa, não sei se vai dar. Porque ó como é que tá isso aqui, ó. Certo? E o calor tá insuportável. Tem umas partes mais abertas assim, onde o mato já tá seco, que é melhor, tá? Estranho. Parece que o mato tá um pouco tombado assim, ó. Né? Cara, o mato, ele é fofo, pessoal. Olha isso, ó. Entendeu? Uma madeira aqui de baixo que faz... Então não é legal andar num lugar desse, certo? Parecia ter uma abertura aqui, mas sei lá o que foi. Às vezes foi algum animal que passou. Pô, aqui o mato tá alto, mas pelo menos dá pra ver o chão. Já essa parte aqui, não. Vou tá descendo aqui, que é que tem um degrau, tá? Olha a altura do mato. Mais alto que eu. Vai pegando aqui no braço. Como eu falei pro pessoal, pra tá mostrando aqui ao lado pra vocês, ó. Certo? É muito complicado. Tô andando rápido aqui, tá? Mas olha isso. Eu acredito que dê pra ir até aqui sim. Tem uma marcação aqui, algum animal passou aqui, ó. Dá pra ver. Tá? É o que eu consigo mostrar pra vocês, certo? Porque o mato tá muito alto. Geralmente aqui, nas filmagens que eu fiz, já tinha uma visão melhor do local, certo? Vou estar retornando aqui agora, entrando aí no local, certo?
muito quente aqui. Pessoal, é de derreter a temperatura, infelizmente. Triste a gente saber sobre esse sistema climático aí, né? E as pessoas acabam não ajudando com o que podem em relação a essa temperatura que a gente tá passando aí. Claro, eu nem sei o que pode acontecer no futuro. O que pode acontecer com os filhos de vocês que têm filhos em relação ao futuro nessa parte climática, porque o calor tá demais, pessoal. Cara. Bom, mas focando aqui na filmagem, tá? Eu vou estar entrando aqui no local. Opa! Cara, algo tocou aqui na minha mão. Cara! Olha isso, pessoal! Olha isso! Olha isso, ó! Tá um pouquinho arrepiou, quase que nem arrepiou, praticamente quase que nada. Mas deu um calafrio aqui no braço. Não subiu o arrepio, não subiu. Mas, cara, eu senti nas costas o arrepio e vindo pro braço. Você é louco? Ai, minha nossa. Peço licença aqui do local. Pessoal, mesmo durante o dia. Opa! Mesmo durante o dia não é fácil. Cara, e tá aberto lá ao fundo. Opa! Ah, eu falo, cara. Não é fácil. Tem abelhas Europa aqui, tá, pessoal? Eu vou falar, eu tô derretendo aqui. Tem abelha Europa aqui no local, então isso não é legal. Eu acredito que a câmera pegou até o zzz dela aí. Não é fácil. Eu acredito que eu nunca filmei aqui durante o dia, certo? Pisei errado aqui, tá, pessoal? Você é louco? Isso aqui é banana macaco, ó. Pra quem nunca viu, é muito bom. Pessoal, o sentimento aqui, tá? Foi logo na entrada, onde algo tocou ali no meu braço, certo? Eu não entendi, mas tocou. O sentimento veio, um calafrio nas costas e veio pro braço. Mas não foi uma coisa igual eu sinto à noite, tá? Mas foi sim o sentimento.
Cara, o que eu já passei aqui neste lugar, que eu já vi vulto ali, o aparelho estralar aqui no vermelho, as coisas se manifestarem aqui no local. Ai, minha nossa, olha isso. Olha isso, pessoal. Tem uma dessas que tá no resgate lá no The Boiler Room, hein? Tem uma dessas aqui, ó, que tá no resgate do The Boiler Room, tá? Olha aqui o perigo aqui, ó. Cara, nem é fácil se aproximar porque já tá rachando o chão aqui, ok? O buraco aí é muito profundo. Tem um fio que passa aqui, ó. Olha isso, pessoal. Vou tentar me aproximar aqui com cuidado. Ah, mas é perigoso, certo? Eu tô indo com o pé aqui. Cara, olha a profundidade disso aqui, ó. Então não é legal, certo? Cara, é perigoso madeira assim, tá, pessoal? Por haver, pode correr um risco de ter algum animal peçonhento aqui embaixo e ele vir sair nessa filmagem que eu tô aqui, ó, tá? Pessoal, tô gravando aqui olhando pra frente, certo? Então o que acontece? Eu tô gravando olhando pra frente, eu não tenho a visão abaixo, certo? A não ser que eu venha ver algo ali. Então não é fácil fazer filmagens, tá? Eu já liguei aqui, tem um aparelho um tempo, certo? Existe algo aqui? Existe algo que queira se manifestar aqui nesse momento? Opa! Existe algo que queira se manifestar aqui na minha frente? Que faça agora? Eu peço que vós se comunique comigo. Diga algo pra mim. Entre em comunicação, meu nome é Ulysses Deadline. Opa, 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 escutei algo pra cá. Eu escutei algo pra cá. Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. Existe algo aqui nesse lugar que queira se... Olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, cara. Olha isso durante o dia, pessoal. Vou mostrar aqui o aparelho pra vocês. Olha isso, ó. Olha isso, olha isso. Deixa eu me aproximar aqui. Se comunique comigo nesse momento. Diga algo pra mim através desse aparelho. Se comunique comigo. Eu sei que vós estáis aqui. Olha isso, pessoal. Olha isso. Olha isso. Cara, é impressionante. É impressionante.
isso, pessoal. Cara, olha isso. Impressionante, pessoal. Olha isso. Olha isso. Eu vou estar desligando o aparelho aqui, ok? Caramba! Cara, olha isso, cara! Dá uma olhada nisso, pessoal, cara, durante o dia. Cara, meu estômago tá doendo, pessoal. Meu estômago tá doendo, vocês não têm noção. Cara do céu, cara, isso me arrepia. Opa, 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 olha isso mexendo. Olha isso, olha isso, olha isso. Cara. Opa, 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 opa. Escuta, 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 escuta. Escuta. Se comunique comigo nesse momento. Olha isso, cara, impressionante. Opa. Cara, tá estourando tudo aqui, pessoal. Cara, tá estourando aqui, ó. Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. Pessoal, cara, olha isso, cara, impressionante, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Opa, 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 opa. E olha isso, pessoal, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, é impressionante. Você é louco. Cara, olha isso, pessoal. É impressionante, cara. É impressionante. Você é louco. Cara, é impressionante aqui as manifestações no local, tá? Mesmo durante o dia, cara, isso me arrepia que vocês não têm noção, pessoal. Eu vou estar finalizando, vou estar saindo daqui, ok? É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Vou estar fazendo retorno aqui à noite. Não sei quando, mas já embrulhou meu estômago durante o dia, cara. Cê é louco. É isso aí. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Cê é louco.